Gente, no vídeo de hoje eu vou dar 10 dicas de como ter um bronze perfeito. Então, bora. oi, gente, pra quem não me conhece, eu sou a Feitosa Bronze e hoje eu vou dar 10 dicas pra vocês sobre o bronzeamento, tá? Tá cheio de conteúdo pra vocês. Meninas, não esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar seu like, comenta que eu vou estar tá gravando o vídeo semanalmente pra vocês. A então, primeira dica, meninas. A primeira dica é tomar bastante água. Pedir para sua cliente tomar bastante água é fundamental. Por quê? Você tem que o bronze não é só de fora para dentro, é de dentro para fora. Então se a pessoa tomar bastante água, ela fica com a pele bem hidratada e o bronze, bronze consecutivamente vai ser. A segunda dica é a cliente comer, beber legumes ricos em betacaroteno, como cenoura beterraba laranja e até mesmo as cápsulas que tem de beta caroteno pessoal que tem preguiça de fazer o suco aí de cenoura beterraba e laranja pode estar tá adquirindo as cápsulas em qualquer farmácia tá de manipulação beleza então vamos lá para a terceira terceiro. dica é sempre manter a pele hidratada depois do bronze o bronze ele resseca bastante a pele. Então é legal pedir para sua cliente estar tá passando o creme de 3 em 3 horas. A quarta dica é você fazer um bronze gradativo. Não precisa ter pressa para ficar com a marquinha. A pressa é inimiga do bronzeamento. Então é legal você fazer a primeira sessão a segunda sessão, a terceira sessão, aí sim você vai ter um resultado legal, não ficar desesperada para fazer a primeira sessão, já sai com a marquinha, porque você pode acabar se queimando tá meninas, inclusive peles brancas, pessoa pessoa chega aqui no meu espaço e é a pele muito galeguinha eu já falo logo de cara que é necessário umas oito sessões tá, agora se você for pele tipo quatro com três sessões já dá um resultado legal, então o negócio do bronzeamento é não ter pressa, tá, um bronze saudável a é tá a dica, você... é usar sempre Sempre filtro solar tá qualquer procedimento que eu faço aqui no espaço feitosa bronze, eu uso protetor solar em todas as clientes. Beleza, usar também protetor solar na parte do rosto, porque o corpo é um protetor e o rosto é outro, então é legal tá usando um fator para o rosto e outro para o corpo e não esquecer também que é a sexta dica: o chapéu tá óculos de sol. Então vamos Beleza, lá para oitava menina. dica. A oitava dica é sempre manter a marquinha. Quando você for no espaço de bronzeamento, saiu com a marquinha. Para manter essa marquinha, é legal você estar tá passando filtro solar. Porque se você pode estar tá utilizando regatinha ou até mesmo saindo de moto e ficar com outra marquinha, tá? Então é legal sempre, depois da sessão, passar protetor solar. A no nona -dica, dica, que é fundamental que o pessoal que termina de fazer a sessão, que tá com aquela. Cor bronzeada maravilhosa é fazer um banho de lua após o bronze, fica maravilhoso, meninas. Além de dar aquela pele bronzeada, vem com aquele banho de ouro, os pelinhos tudo loiro, fica muito sexy. O pessoal adora, as meninas amam. E a décima dica é sempre cuidar da sua marquinha: como fazer a marquinha a cada 15 dias para o retoque, seria né? Então, você vai fazer sua marquinha, ficou com a marquinha lacrada, tá até lumiando da esquina, dá pra ver. Aí, você vai fazer o quê? A manutenção da sua marquinha, que é cada 15 dias, tá bom, meninas? Então, o vídeo é isso, espero que vocês tenham gostado, vou gravar mais vídeos assim para vocês. Um beijo no coração de vocês, meninas, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!